Então agora vamos pegar as madeiras, os stakes, né, vamos usar para fazer a casa de pau a pique. Levemos aqui no calipar aqui, vamos usar o calipo citrodoro. Antigamente se usava outras madeiras, canjarana, coisa que hoje que não tem mais, hoje não usar o eucalipto. Tá. Que é o que é reflorestado. E a grossura dele, mais ou menos? Então, né, vou lá no eucalipto para escolher uns que é mais grosso para fazer os esteios, mais fino para fazer as vigas. Renato, por que que você resolveu fazer esse rancho com essa fornalha? Então, porque vai ter uma festa, vamos fazer, precisa fazer a rosca, e eu tô precisando fazer uma fornalha. Daí vamos fazer um rancho de madeira aí, pra fazer essa fornalha e fazer uma rosca mais tarde. E escuta, essa festa é do quê? É a festa do padroeiro do bairro aqui, o de São José, né, vamos fazer. E essa festa, que época do ano que é? São José em janeiro, mas comemorado agora em maio agora. Tá. Que vai ser a festa e a rosca que vai ser usada nas quermesses e no bingo que tem na festa. E é bastante quantidade, aí tem que fazer num forno grande, forno caipira. Então por isso que você resolveu fazer um forno especial. Isso, especial pra festa. Tá, essa fornalha, nós vamos ver como é que faz, né? Isso, mas passo a passo. Vai fazer também as paredes de pau a pique, é isso? Isso, tem que fazer as paredes de pau a pique pra não ventar muito em volta da fornalha, pra não destemperar a fornalha na hora de fazer ela. Tem que ser fechado. A aguinha parou. Aí, Renato, as paredes vão ficar onde? Então, a primeira ideia é fazer duas. Mas vamos ver aqui se precisar. Depois nem faz outra, né? Vamos. Conforme vai precisando, vamos fazendo a parede, conforme porta. A música é a dança. Marcamos no quadrado, tá no esquadro, achamos o nível. Agora é cortar o terreno e fazer o buraco para caber o esteio. Mais ou menos a grossura que vai ser o espelho. Tudo para dentro da linha. Da linha para dentro. Começa aqui. Quanto o senhor vai afundar isso? 80 centímetros. Depende do terreno. Aqui 80 centímetros vai aguentar. Thank you.
que nós vamos fazer agora? Qual que é a próxima etapa? Então, terminamos o telhado, agora conseguimos as pedras, vamos fazer o lastro da parede para nascer a parede em cima de barreado. Tá. As pedras, acertar as pedras certinho para começar de bambu. A terra para a parede? Terra vermelha, né? Vermelha ou a preta, uma que tem a boa, tem que ser boa de liga. Que liga para segurar o barro na parede. E aí é só terra ou você vai botar alguma coisa? Na primeira parede, na primeiro passo é só terra. Depois nós vamos usar uma outra terra, que chama tabatinga, que é uma branquinha, que é um barro mais forte, ele não trinca, que é para dar o acabamento. Então tá bom. Então parede. Passo parede. Alô? Agora as paredes, fazendo as paredes, não fazer a fornalha agora. Começar a fazer a fornalha, fiz um buraco, quatro buracos. O que aconteceu para ela ficar suspensa do chão? Agora vou ficar quatro e fazer um estrado de bambu para começar a fornalha. Fazer. Tá, então a fornalha ela fica em cima do estrado. E isso. Depois ela é construída de que material? Então, vou fazer um estrado de bambu e vou fazer uma caixa de terra. Pra ter temperatura por baixo. E depois eu construí ela no tijolo. Tijolo e barro. Tem segredo na forma dela, não? Altura? Tem. Circunferência? É. Como é que é? A altura dela não pode passar, é perto de 40 centímetros. Se ela ficar muito alta, ela não assa por cima. Se ela ficar muito baixa, ela queima assada. E a circunferência, mais ou menos? Não, daí é do tamanho do gosto que vai fazer. Média que eu faço é 1,5 metro. Circunferência de 1,5 metro dá uma forma boa. Dá pra 10 quilos de farinha de trigo fazer rosca.